Nessa madrugada, os criminosos agiram nas cidades de Hortolândia e Elias Fausto. As imagens das câmeras de segurança do posto de combustível mostram o momento da ação dos bandidos que chegam neste carro preto. Três homens descem do veículo e rendem quatro clientes e um frentista. Um deles vai direto ao caixa eletrônico. Mais uma pessoa é rendida e levada para os fundos do posto. Com uma metralhadora, este bandido ameaça o grupo. Em seguida, um motorista do veículo dá ré, todos se afastam e a máquina explode. Antes mesmo que a fumaça baixasse, os bandidos pegaram o dinheiro enquanto um deles dava cobertura. A ação durou apenas 5 minutos e o bando fugiu, levando tudo o que havia na máquina. Eles chegaram, renderam o funcionário juntamente com os clientes que havia no posto, levaram para a troca de óleo. Logo em seguida, já colocaram a dinamite ou outro artefato no caixa eletrônico, aonde que explodiu o caixa. Rapidamente removeram o dinheiro que havia dentro do caixa eletrônico. Foi uma ação bem rápida. Foi a primeira vez que aconteceu esse incidente com o caixa eletrônico aqui no posto. Ficamos preocupados, tenso, aquele clima de nervosismo ainda. E fica aquele ar, né? Será que vai se tornar a repetir? Ao mesmo tempo em que este grupo agia em Hortolândia, uma outra tentativa de roubo a caixa eletrônico aconteceu na cidade de Elias Fausto, a pouco mais de 30 quilômetros de distância. Eram 3 horas da manhã quando 13 bandidos chegaram nesta praça e renderam um guarda municipal que estava trabalhando e outras duas pessoas. Todos foram obrigados a virem até esta agência bancária, onde permaneceram ajoelhados até a ação dos bandidos terminar. Falou para nós, ó, fica de boa, que nada vai acontecer com vocês. Aí perguntou se eu estava armado, eu falei que não estava. De acordo com a polícia, um maçarico, um botijão de gás e dois extintores de incêndio foram usados na tentativa de abrir esta máquina, que acabou pegando fogo. Nós requisitamos todo o material de filmagem, enfim, tudo aquilo que for útil para a investigação. E nós temos também, com relação às diligências, a recuperação de um dos veículos que foi utilizado na empreitada criminal. Eu também requisito o exame pericial para esse veículo. Nós tentaremos identificar a quadrilha e desvendar mais esse crime. Tá fácil.